E aí, pessoal? No vídeo passado a gente falou sobre a base de gerenciamento de estado. Foi muito bem recebido pela comunidade. Muitas pessoas falaram que finalmente entendeu gerenciamento de estado num vídeo extremamente curto. Teve gente que assistiu aulas de 8 horas e não conseguiu entender, mas com esse vídeo aí a pessoa entendeu e já está aplicando nos seus projetos. Contudo, nós precisamos tomar uma decisão sobre o que design pattern utilizar. E muitas pessoas chegaram até mim perguntando, por favor, faz um vídeo explicando sobre o que eu devo utilizar, se eu devo utilizar o bloco e tudo mais. E tudo isso são decisões arquiteturais. Então, antes de a gente falar qual decisão é a melhor para o nosso projeto, nós primeiro temos que entender o que é arquitetura. E olha, muitas pessoas acham que para você entender arquitetura, tem que ler vários livros, tem que fazer cursos extremamente caros. E eu tenho que dizer para vocês que hoje nós iremos desafiar essa visão. Eu estou até um pouco com medo de fazer inimigos, porque muitas pessoas que acham que tem que fazer um curso super caro, tem até comprado, talvez até vão reembolsar esses cursos porque não vão precisar. Porque esse vídeo vai trazer à luz tudo sobre arquitetura. E aí você deve estar se perguntando, como é que eu vou fazer isso? Entender um assunto tão complexo, entre aspas, sobre arquitetura em um vídeo só? Basicamente, a gente vai fazer como a gente faz em todos os vídeos aqui do canal. Entendendo a boa e velha base. E a partir dali você vai entender tudo. E olha, o motivo de muitas pessoas não entenderem a arquitetura é porque estão colocando seu foco em algo errado. O foco da arquitetura é um só, é na entrega eficaz do projeto. E é isso que a gente vai fazer agora. Preparado? É, meus amigos. Mais um aulão daqueles ali. Vamos! Bom, existem várias definições de arquitetura. Quando as pessoas vão falar de arquitetura na internet ou em cursos, sempre trazem autores internacionais. Porém, hoje eu vou ler aqui uma definição vinda de uma pessoa aqui do Brasil, o Christian Piccoli. Ele define a arquitetura de software como uma abstração que lida com o relacionamento entre os componentes de software e as considerações técnicas na hora de implementá-las no código. Ou seja, basicamente, nós estamos falando em tomada de decisão. E é uma das coisas que mais torna a arquitetura difícil. É que você vai ter que fazer uma coisinha que é muito complexa para todos os seres humanos. Tomar decisões. Tenta se lembrar da última vez em que você precisou tomar uma grande decisão e em que estavam presentes diversas possibilidades de escolha. Provavelmente, antes de se decidir por alguma das alternativas, você experimentou uma sensação bastante incômoda, chamada angústia. A imensa maioria das pessoas tem dificuldade em fazer escolhas justamente por causa desse sentimento tão desagradável. A fim de evitá-lo, muitas pessoas adiam, enrolam e postergam indefinidamente suas tomadas de decisão. Você consegue discernir de onde vem a experiência da angústia? Isto é, por que o ato de escolher não é acompanhado de serenidade e tranquilidade, mas dessa sensação desprazerosa de ansiedade e aflição? Muitas pessoas responderiam a essa pergunta sobre a origem da angústia, argumentando que a angústia vem do fato de que, ao nos decidirmos por uma determinada opção, temos que abrir mão de todas as outras. Nesse sentido, teríamos dificuldade em tomar decisões, porque não suportaríamos abandonar as demais possibilidades que a vida nos oferece. Seríamos todos avarentos em relação às nossas alternativas existenciais. Agora eu quero que você guarde isso na sua mente. A dificuldade que você tem de tomar decisões se compete a duas coisas. Falta de conhecimento em algum design para você simplesmente ter opções para você tomar decisão. E o mais importante, a síndrome do impostor. Você achar que você não está capaz de tomar essas decisões, mesmo você conhecendo várias alternativas. Pronto, já definimos o que é arquitetura e você deve ter surpreendido. Nossa, arquitetura é literalmente só o que eu vou pôr no meu projeto? O que eu vou definir, o que eu vou colocar? E é, parece até simplista, alguém pode até perguntar ali. E eu realmente recomendo que você vá aqui no comentário e comente a sua opinião também. Mas, assim, não é nenhuma simplificação. Literalmente, a arquitetura é sobre decisões, sobre o que você vai colocar no projeto. Olha, eu vou trazer uma treta muito antiga sobre a questão do MVC, que é o Model View Controller. Quando as pessoas vão falar, olha, eu vou fazer minha aplicação em MVC, né? Eu vou usar arquitetura MVC. Logo aparece uma outra pessoa e fala que
MVC não é uma arquitetura. E essa pessoa estaria correta, mas até um certo grau. Se você decidir que a sua aplicação só vai ter um modelo, uma view e um controle, se você decidir que você vai usar MVC, essa é sua arquitetura. Talvez sua arquitetura você tenha nomeado como um MVC, mas a arquitetura ela é sua e você está usando o MVC. Tô aqui editando e eu esqueci de mencionar que MVC é um padrão arquitetural, né? Enfim, o desgraçado faz a porra no roteiro e não sabe ler o roteiro de novo, né? Mas enfim, sabe que é um padrão arquitetural, não me matem ali depois, enfim, sem entender. Então acho que a definição ficou clara, mas por que ainda assim muitas pessoas consideram o tema arquitetura como algo complexo? É muito simples. Um dos motivos principais é que quando nós estamos trabalhando com a aplicação, nós tendemos a não utilizar o que nós conhecemos e tentamos usurpar o conhecimento de outras pessoas, né? Ou seja, basicamente, nós não queremos utilizar nossas ferramentas. Nós queremos utilizar ferramentas que outras pessoas mostram na internet, nos livros, em qualquer outro lugar. Eu acho que o exemplo mais clássico disso na comunidade é quando a gente fala de Clean Architecture. Esse livro do Uncle Bob, inclusive, é um livro bastante icônico para a comunidade. Ele dá dicas, inclusive muitas dessas dicas já estão envelhecidas, envelheceram mal, na realidade, sobre como você ter uma arquitetura menos suja. O livro, ele oferece dicas e não um manual de como você fazer. E aí, no caso, seria você que teria que tomar as decisões do que utilizar no seu projeto. E não te utilizar tudo, todas as dicas que é passada no livro e colocar ali no seu projeto. Tem que entender o que faz sentido ou não. Mas o maior problema do livro é que no final dele, ele dá um exemplo. The Clean Architecture, o que o Uncle Bob considera uma arquitetura limpa. Ele deu um exemplo de como que deveria ser. Eu tenho uma regra de negócio aqui, fazer primeiro a regra de negócio, colocar ali em cima as coisas externas e entre essas duas camadas eu tenho uma camada de adaptação para me adaptar tudo que vem de fora para o que está dentro. É basicamente isso o Clean Architecture. As pessoas pegaram o exemplo do Uncle Bob e colocaram em todos os projetos, mesmo não tendo sentido algum. Bom, alguém chega pra você e fala, usa Clean Architecture pra tornar o seu projeto desacoplado e tudo mais. E você acaba utilizando tudo, user case, entidades e tudo mais, mesmo sem você entender o que aquilo significa. E esse aí é o maior perigo, tá ligado? Então o maior apelo da arquitetura limpa, que basicamente é sobre qualquer arquitetura também, né? É sobre ter um desacoplamento ali. E realmente isso acontece, graças à camada do meio de adaptação de interface. Ou seja, decidir começar pelo domínio, pela regra de negócio, é uma decisão. Muitas outras abordagens falam isso, né? Para você começa primeiro construir a tua aplicação fazendo a regra de negócio. Depois você faz as coisas externas. E aí você tem uma camada no meio, que é uma camada de adaptação, que vai adaptar o que vem de fora. Então beleza, isso traz um desacoplamento legal. Mas pare e pensa comigo, todas aquelas sugestões que estavam ali naquela rodela, naquele gráfico, são sugestões de design. Você não precisava utilizar aquilo, entidade, use case, ali é um exemplo. Isso entra no que eu estava falando antes. As pessoas, elas não se dão o trabalho de conhecer o design para ver se aquilo faz sentido no projeto, porque elas já querem ter uma arquitetura pré-pronta para elas poderem utilizar no seu projeto. Entenderam? Então aí é a complexidade. É porque a gente não quer pensar por si. Então em nenhum momento aqui eu estou criticando a proposta de arquitetura limpa. Eu estou falando que pessoas estão usando o exemplo da arquitetura limpa como sendo ali uma bala de prata. E não era essa a proposta do Uncle Bob. Tem um livro inteiro, nas páginas finais ele dá um exemplo e é só aquilo que a galera consome. Então, temos várias coisas, inclusive Clean Architecture é um livro para iniciante. Só que tem muitas pessoas que lêem aquele livro e não entendem. E eu tenho que te falar o porquê que você não entende. Simplesmente porque você não precisa. Simples. A gente vai chegar nisso depois. Agora voltando pro Clean Architecture, a gente vê que teve bastante criadores de conteúdo pro Flutter. Eu, inclusive, que falamos sobre o exemplo literal do Clean Architecture também. Como, por exemplo, aquele exemplo simples do Numbers Trivials, do lendário Reso Code, que ensina ali Clean Architecture de uma maneira bem interessante ali, né? Só que as pessoas pegaram aquela maneira que ele ensinou, pegaram a maneira que eu ensinei do Clean Dart e aplicam ali de qualquer maneira. Não simplesmente decidem, olha, eu acho que isso aqui não importa para esse projeto, então não vou utilizar. Falta só essa ideia, essa tomada de decisão. Estão entendendo por que a arquitetura é difícil? Porque envolve tomada de decisão. Não é difícil entender o que é arquitetura. É difícil você assumir realmente o que você vai precisar fazer. Outra hipótese sustentada por muita gente é a de que a raiz da angústia da escolha seria o nosso medo de assumir responsabilidades.
Toda escolha implica na admissão, por parte daquele que escolhe, de sua condição de sujeito e não de objeto perante a vida. Ou seja, de sua responsabilidade diante do destino que a sua existência tomará. De fato, a maioria de nós teme demasiadamente essas consequências do ato de escolher, preferindo que outros tomem as decisões em nosso lugar. A explicação é óbvia. Caso as decorrências da escolha sejam ruins, prejudiciais, destrutivas, a responsabilidade será do outro e não nossa. Ainda que eu admita que ambas as hipóteses fazem sentido e são de fato válidas parcialmente para a explicação da gênese da angústia da escolha, tendo a considerar que a verdadeira raiz de nossa dificuldade em decidir situa-se no significado que qualquer escolha tem para a nossa relação com o mundo. Mas aqui vamos chegar no outro ponto. Lembre-se, cada projeto é único. E tudo bem você fazer concessões pro projeto. Você não precisa usar todos os design patterns que a galera passa para você. O truque aqui é você utilizar apenas aquilo que resolve os problemas reais e não os problemas imaginários. O que eu quero dizer com problemas imaginários? Ah, eu acho que se eu não colocar isso, se eu não seguir o Solid aqui, lá na frente ele vai quebrar e tudo mais. Beleza. Você já passou por isso? Você sabe se realmente isso quebra? Porque as linguagens evoluíram. Desde quando o Solid surgiu lá nos anos 90, as linguagens evoluíram. Será que algumas das linguagens já não corrigiram esses problemas que são apontados lá atrás? Então você só deve utilizar aquilo que você conhece e para problemas que você realmente está vendo. Isso é um desafio. Para que você tome realmente uma decisão correta, você obrigatoriamente precisa ter experiências passadas. Não tem como você tomar uma decisão baseada no que você viu no livro ou num curso. Você tem que passar por aquilo para que você possa dizer que aquele conhecimento é seu. Olha a diferença das coisas. E tem mais um detalhe. Quantas vezes você já escutou que você deve fazer tudo desacoplado e tudo mais? É legal isso. Mas de fato, quantas vezes você precisou reaproveitar o seu módulo de autenticação 100% desacoplado em um outro projeto? Quantas vezes você já precisou pegar aquele teu módulo de cadastro e aproveitar em um outro projeto da sua empresa? Nota que nem todo projeto precisa ser 100% desacoplado. Eu sei que é difícil falar isso, né? E tudo que a gente faz com programação orientada a objeto é pensando em reaproveitar o código. E nem todo projeto é assim, cara. Então isso basicamente mostra o quanto é uma loucura você pegar um conceito de arquitetura e utilizar para todo santo projeto. Um projeto que às vezes tem um MVC, como a galera costuma falar, já resolveria o problema. Olha só, a tomada de decisão vem das experiências passadas para justamente você não cair no erro de você deixar de usar alguma coisa ou outra, ou num erro pior de usar coisa demais. Assim como tudo na vida, a verdade não está nos extremos, e sim no centro. A tomada de decisão arquitetural é basicamente uma busca sobre o equilíbrio do que você vai utilizar ao ponto em que você não torne o projeto complicado para as pessoas continuarem codificando ele e minimamente desacoplado e uma hora você precisar reaproveitar em um outro projeto. Esse é o pensamento. Você já deve ter feito algum código em que um desenvolvedor chega para você e falou o seguinte: você não pode executar regra de negócio no controller. É errado. Você deve colocar em uma camada atrás e tudo mais. E aí você pergunta por quê? E ele fala: porque você está gerenciando o estado no controle e executando a regra de negócio. Você está quebrando o single responsibility. E olha, eu vou falar um negócio para você. Ele pode até estar certo ou errado, dependendo do ponto de vista e da ótica de qualquer outra pessoa. Mas a conversa aqui é sobre concessões. Dependendo do que você vai estar fazendo, tomar decisões de executar a regra de negócio dentro de uma história de um controller só vai facilitar a sua vida. Então, em vez de você seguir cegamente o Solid, que são apenas conselhos, e é isso mesmo que eu estou falando, são conselhos. Eles não são regrinhas que você deve seguir. É como a sua avó falando para você não comer hambúrguer todos os dias. Você simplesmente tem que seguir como um conselho. Às vezes você vai usar, às vezes você vai fazer uma concessão de não usar. Tomar a decisão de não usar um design pattern, de não usar um princípio do Solid em uma determinada situação, é válido. Não deve seguir tudo à risca. Você deve fazer concessões. Lembra que eu falei? A verdade não está nos extremos. A verdade está no equilíbrio. E essas decisões são suas.
Enfim, não pense que você é uma pessoa incapaz de tomar uma decisão arquitetural. Se você já iniciou um projeto, finalizou um projeto, iniciou um projeto, finalizou um projeto, iniciou um projeto, finalizou um projeto, você já está apto para tomar decisões. Você não precisa que outra pessoa chegue e fale. Obviamente, existem cadeiras na faculdade, cursos que vão te ajudar a entender outros designs, mas a decisão ela sempre vai ser sua. Então, se você sai de um banco e tenta aplicar toda a arquitetura desse banco nesse cadastro de cliente, você está prejudicando a manutenção desse aplicativo. Mesmo que você consiga provar que está 100% desacoplado, ninguém vai chegar e vai entender nada desse código, você não vai conseguir fazer nada. Viu só como as decisões são importantes? Você precisa colocar isso em pauta. E para finalizar, eu gostaria de dizer que não existe livros, não existe curso que substituam a prática. Iniciar e finalizar um projeto te ensinará muito mais do que qualquer uma dessas coisas. Então eu posso te dizer com certeza que cada projeto que você finaliza, você se torna um arquiteto de software melhor. E confie mais nas suas experiências, pessoal. Não importa o que outra pessoa chega e diga para você. Se você está tomando a decisão de projeto, não vai ser o Jacob, não vai ser o Rezo Coder, não vai ser ninguém lá fora que fale de arquitetura que vai tomar a decisão para você. Até porque nós que estamos aqui desse outro lado, nós não conhecemos o seu projeto. As decisões elas sempre vão ser suas. O que eu posso te ajudar aqui é te dar opções para você poder escolher. Isso eu sempre tenho feito com gerenciamento de estado, com consumo de API, para você ter opções para você tomar essa decisão. Mas essa decisão, ela sempre vai ser sua, tá bom? Um abraço, eu espero ter te ajudado aqui nesse vídeo. Até mais e vamos ser referência juntos.